Eu uso o ExtraGraft há aproximadamente 12, 13 anos, quando comecei a trabalhar na clínica do Dr. Olímpio Faisol. Ele estava ajudando a desenvolver o material, eu tive ótimos contatos iniciais e de lá para cá eu venho usando. Na rotina é muito mais frequente usar o ExtraGraft do que o osso autógeno. A principal vantagem do ExtraGraft, quem começa a usar já percebe, é o manuseio, que é fácil. Por ele não ser, ele não é algum açúcar granulado, ele é como se fosse uma paçoca. Então ele é fácil de você cortar, de você manipular, de você colocar no alvéolo. Depois a gente observa que a resposta biológica é muito boa, tanto em termos de osso, porque ele é um ótimo osteocondutor, e também em termos de tecido mole. Então a gente coloca um pouquinho sobre o tecido mole e a resposta é muito favorável. Então biologicamente ele funciona super bem. Eu uso esta graft em três situações distintas. Primeiro, quando você coloca um implante, muitas vezes com defeito de uma parede, coisa até inesperada. E ele preenche muito bem o defeito de uma parede. Quando você coloca o implante, fica algumas roscas expostas. E ele preenche essas roscas também de forma muito favorável. Uma outra situação é quando você extrai um dente e as paredes ósseas são muito destruídas, você precisa reconstruir esse alvéolo. E a terceira situação, que ele é muito útil também, é quando a gente faz levantamento de assoalho do seio maxilar. Há casos, por exemplo, em que a gente consegue fazer a colocação do implante e simultaneamente a gente faz o preenchimento. Isso evita a necessidade de um outro sítio cirúrgico, que seria a repunção de um enxerto autógeno. Toda vez que a gente faz um procedimento de enxerto ósseo, a gente espera um resultado positivo, né? O que eu posso dizer para vocês é que eu nunca pude culpar o ExtraGraft por um insucesso que eu tenha tido. Na maioria das vezes, os casos que eu tive dificuldade, eu culpabilizo a mim mesmo, por eu ter antecipado, por eu ter pulado alguma etapa. Mas o material de enxertia, na minha concepção, é um material muito interessante. E se ele for usado dentro dos princípios biológicos, ele é muito interessante. Toda a minha experiência com colocação de ExtraGraft em alvéolos tem sido muito favorável. Para mim não faz diferença a origem do material, se é de origem bovina ou outra origem. Para o profissional da área de saúde, o que ele quer é resultado. Então, se é um material cientificamente preparado dentro dos princípios biológicos, para mim a origem dele é o menos importante. O que importa para mim é a resposta clínica do material. Essa questão da infraestrutura, da química, isso não compete a mim. Eu estou fazendo meu depoimento aqui como clínico, como cirurgião, como implantologista, que usa o material e tem resultados que eu considero bastante favoráveis. Na experiência que eu tenho tido com o ExtraGraft, ele é um material que a gente modela muito facilmente. Então você consegue adaptá-lo em áreas difíceis, consegue condensar esse material. Talvez isso tenha a ver com a presença do colágeno, mas que ele é um material de extremamente fácil manipulação, ele é, e ele é perfeitamente utilizável em locais de difícil acesso. Muito fácil de trabalhar.